seja bem-vinda, solta. Hoje a gente vai aprender coreografias bem divertidas. Eu vou te ensinar o passo a passo. A gente vai começar. 1, 2, 1. E aí, ó, sua classe, sua elegância. Tá? A gente vai fazer isso 3 vezes. Direita, esquerda, direita. Vamos entrar. 1, 2, 3. 1, 2, 3. A perninha que chegou, eu vou à frente, ó. 1, 2, 3. E vou de novo. Vou fazer corpo, corpo, corpo. Mas é o mesmo balancinho, percebe? E aqui eu vou fazer só 2. 1, 2. E aí a gente vai afirmar que sou eu. 3 vezes. Daqui eu vou fazer um balancinho, ó. Pro lado, pro outro. Segura 2 vezes. Pro lado, pro outro, segura malhando lá, tá bom? E aí a gente vai fazer cruzo, cruzo, abre, abre e virei de lado fazendo quadril, quadril, quadril. A mesma coisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, perninha. 1, 2, 3 e quadril. 1, 2, 3, 4. A gente vai entrar no refrão. A gente vai fazer 1, 2, 3, 4 e a gente vai fazer um peito assim, ó, frente e trás, tá? E aí a ideia é a gente fazer isso 3 vezes. 1 para um lado, pam, pam. 1 para o outro, pam, pam. 1 para frente, pam, pam. Você vai ver que vai ser tudo na batidinha da música. E aqui eu empurro, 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 empurro para repetir de novo. A gente vai repetir mais uma vez cada movimento, tá bom? Empurro, empurro, empurro. Depois nós vamos repetir do início e nós vamos para essa segunda parte. Vai fazer 1, 2, aquele inicinho, lembra? 1, se não lembra, não tem problema, a gente lembra juntos. E aqui, ó, sensuellen, sentindo a letra da música, que você vai ver que vai dar super vontade de ficar maravilhosa. E aí vai entrar 1, 2, 3, 4, deslizo, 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 corro, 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 corro e tira o bracinho. Aí esse charme é muito seu, tá? Eu gosto de fazer um quadril, uma mãozinha, mas você pode fazer o que você quiser, tá bom? E a gente vai entrar pro refrão de novo. Tum, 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 tchá, tchá. Tum, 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 tchá, tchá. Tum, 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 tchá, tchá. Empurra, empurra, empurra. Sim? E aí a sua pose no final. Tá bom? Vamos com a música agora. Olha o seu charme. Com a sua mão. Tá reclamando da minha roupa, tá reclamando do meu beijo. À frente. Cheio de água na boca, tá morrendo de desejo. Eu sei que meu corpo te incomoda, sinto muito, azar é seu. Abre o olho, eu tô na moda, e quem manda em mim sou eu. Vou pro meu salão, faço meu cabelo, vou pra academia, ralo todo dia, pego minha praia, uso mini saia, quem sabe sou eu. Se caio na balada, curto a noite inteira, gosto de pegada, para de bobeira, deixa isso pra lá, assim não vai rolar, pra você já deu. Pra você já deu. Tá reclamando do meu beijo, cheio de água na boca, tá morrendo de desejo. Eu sei que meu corpo te incomoda, sinto muito, azar é seu. Abre o olho, eu tô na moda, e quem manda em mim sou eu. Vou pro meu salão, faço meu cabelo, vou pra academia, ralo todo dia, pego minha praia, uso mini saia, quem sabe sou eu. Se caio na balada, curto a noite inteira, gosto de pegada, para de bobeira, deixa isso pra lá, assim não vai rolar, pra você já deu. Pra você já deu. Aproveita pra respirar. Nananina, não, agora já era. Eu não quero mais cansar.
valendo. Quero ser feliz, agora é a Vera. Pra você já deu, seu tempo passou. Não tô de bobeira, sou bem resolvida. Comigo não gosta, papo não rola, já tô de saída. Pra você já deu. Arrasou! Parabéns! Que bom que a gente tá aqui podendo compartilhar umas aulas divertidas como essa, não é mesmo?